traços dão formas mágicas. As cores fazem parte da sua vida há muito tempo. A arte está na sua alma de artista. Meu nome é Cleoman Fontinelli, nascido em Viçosa do Ceará. Há 45 anos que eu estou radicado em Fortaleza, já viajei em vários países expondo a minha arte. Já morei um período no Rio São Paulo, mas ultimamente, nessas últimas décadas, eu estou aqui em Fortaleza atendendo o mercado estrangeiro, aos gringos, às pessoas que têm uma certa bagagem de cultura, que é esse mercado que nós oferecemos às pessoas de outros países. Eu, desde criança, que trabalho, que faço arte, apesar de ter sido uma temporada bancário, mas estava sempre dentro de mim um pouquinho da arte que eu desenvolvo até hoje profissionalmente. Era como se fosse um hobby, um diletantismo, sabe? Porque viver de arte nesse país é um pouco desacreditável no que se faz hoje a arte. Entende? Acho que as pessoas ficam no informal, não levam isso como uma profissão, que isso é uma seriedade em termos de profissão, de sobrevivência. E é o que está dentro de você, aquela arte que tem que jorrar, tem que se soltar, tem que sair fora e dizer, olha, isso aqui é a minha mensagem de paz, de amor, de união entre as pessoas. Eu adoro, no dia que eu não crio, não produzo, eu não me sinto bem psicologicamente, não é meu mundo. É preciso que essas pessoas que vêm fazer turismo olhassem para o lado da alimentação, olhasse para o lado das paisagens, mas também olhasse para o lado do artista cearense, que é um celeiro de artistas muito valorizado no mundo e que valorizasse, que procurasse prestigiar essa rapaziada que tem muito talento aqui no Ceará. É uma força muito grande eles nos valorizar, nos engrandecer. E é um grande investimento hoje, a arte é uma grande rentabilidade, né, para o nosso mundo. Não é só comprar um carro, a obra de arte também é uma valorização muito grande. Um verdadeiro pipoqueiro, aquele que vende a pipoca, alegra as crianças e enfeita a vida dos outros. Tem salgada e tem doce. Pipoca não é só no cinema, não. Pipoca é na beira-mar de Fortaleza. Meu nome é Maurício Paulino, eu trabalho aqui na beira-mar vendendo pipoca há mais de 12 anos. Ah, meu trabalho aqui é um trabalho, vamos dizer assim, até divertido, né? Porque é um trabalho mais para crianças. As crianças são o alvo maior aqui do meu negócio, é que atrai mais pessoas no meu ramo, são as crianças. Então isso deixa a gente satisfeito, porque além de a gente tirar o sustento da família, e a gente está se divertindo também, né? O que levou a trabalhar aqui foi a falta de oportunidade no mercado de trabalho, né? Eu trabalhava numa grande empresa em Fortaleza e fui demitido, já tinha mais de 45 anos, e daí resolvi sair para o meu próprio negócio. Ah, o meu trabalho aqui eu acho bom, porque aqui a gente lida com pessoas do bem, né? Existem algumas controvérsias, mas a maioria são pessoas do bem. São pessoas que vêm caminhar, fazer culpa, pessoas intelectuais, escritores, gente ligada ao esporte. E isso é muito bom, porque é um trabalho que é todo dia, mas não é o dia todo. E eu não estou mais afim de trabalhar o dia todo. Eu gosto de trabalhar todo dia, mas não o dia todo. Como eu começo às 4 da tarde, termino às 10 da noite, isso fica, vamos dizer, um expediente, né, de trabalho. Sábado teve uma bem divertida. Um menino de 2 anos de idade dando um baile no skate aqui, que parou à beira-mar. Então essas coisas divertidas. As coisas negativas a gente não fala, a gente fala as coisas boas, né? O senhor tem filhos? Tenho duas filhas, tenho netos. Tem netos? Tenho netos, eu vivo. E aí, teus netinhos vêm aqui comer pipoca? Ainda não, porque são muito pequenininhos. Mas provavelmente daqui um ano, eu acho que eles estão vindo por aqui. Quero dizer para os turistas que Fortaleza é uma cidade bela, né? Linda, maravilhosa, uma cidade cheia de sol. E que eles vêm para cá, eles vão ver uma série de diversidades no que se refere à culinária. Já que a gente está falando da pipoca, né? Que ela faz parte também da culinária, né? Pipoca é um divertimento que como o idoso, como o velho, como a criança, e que eles sejam bem-vindos e que Fortaleza está sempre de braços abertos para todos vocês. Nunca diga que algo é impossível. As coisas, elas são no máximo improváveis, mas nunca são impossíveis. Nunca desista antes de tentar.
E se for se arrepender de algo, não se arrependa do que você fez, e sim do que deixou de fazer. Porque tentar e errar é o menos aprender. Enquanto nem mesmo tentar é desperdício. Não desperdice nenhuma chance de sua vida. Afinal, a sorte não bate nas nossas portas todos os dias. Tenha discernimento para saber o que é certo e o que é errado. Tenha sua própria cabeça. Não se deixe influenciar. Mas saiba ouvir a opinião dos outros. E saiba admitir os seus erros. Encerra aqui o quadro Beira-Mar, Histórias de Vida. Até uma próxima.